Olá, galerinha, bom dia. Hoje eu cheguei um pouquinho atrasado, que eu tive que adiantar algumas coisas. O pessoal mandou uma mensagem para mim: como que eu peguei o tucunaré com jig? Só que eu peguei com a laranja. Como a laranja algum peixe levou embora, não sei se é traíra ou piranha, mas levou embora, porque eu tô. E só no fundo, viu? Aí hoje eu tô fazendo como? Vermelha. E com rabichinho. Com anzol 18, com um pedacinho de plástico atrás, ó. Ah, mas pedacinho de plástico tá doido? Já peguei assim também. Às vezes a loucura dá certo. Deixa cair lá embaixo. Eu tinha que ter arremessado mais longe, mas é só para dar uma demonstração. Ó, deixei tudo. Foi tudo? Foi tudo? Só trabalhar agora. Escapou dois e entrou aquele azulão. Os dois eu nem vi. Que xuxinha, dependendo, escapa bastante, né? E só vim trabalhando. Chegou perto, só trabalhar de lado. Trazendo. Eles estão um pouquinho manhoso. Os tucunaré que eu peguei da semana passada para hoje estão tudo com barriga vazia. Isso daí é uma coisa que eu reparei. Aquela camada de gordura do lado dos intestinos dele. Já não tem mais, eles estão magros. Não é que estão magros, tá magro de gordura, mas eles estão gordinhos. Só que tá no. Parece que tá no estoque final da gordura. Que eles acumularam no pré-inverno, entendeu? Aí o que que acontece? Logo mais quando esquentar, eles vão sair com tudo para comer. Todos os três que eu abri, estômago vazio. Então eles estão já chegando no limite. Deixou cair no chão? Vai de novo. Chegou mais perto? De lado. Bom, cada um tem um jeito. Não estou aqui para ensinar ninguém. É apenas uma dica de como eu pesco e funciona para mim. Pode não funcionar para alguns e funcionar para outros. E pescaria tem muito jeito, tem muita mutretinha, tem muita manhinha de fazer, tem muito jeito, modos e jeitos de você pescar, que um acaba passando por outra experiência. Chegou no fundo, às vezes, você não precisa nem dar esse toque, ó. Esse toque é bom porque o jig, ele tem que fazer assim, ó. Ele é projetado para trabalhar de cima para baixo, assim, ó. Tanto é que ele é a cabecinha dele que é pesada. Você pode fazer assim de lado também, arrastando o chão, ó. Solta um pouquinho de linha, trabalha de lado, mexendo lá no fundo da terra. Solta um pouquinho mais de linha, ou você puxa, não solta a linha, deixa cair de novo na terra. E eu costumo soltar um pouquinho de linha. E assim vem. Tá bom, gente? E daí é mais uma dica aí. Vamos ver se hoje sai um. Saindo aqui, eu já ligo a câmera aqui para mostrar para vocês. Obrigado por estar seguindo o canal. Que Deus abençoe a todos aí. E que todos possam estar tendo aí uma boa pesca. Galerinha, acabei de perder um aqui. Vamos ver se tem um que perdeu. Acho que tá, provavelmente já não pego mais, né? Vamos ver se entra outro. Aí, perdi, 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 perdi. Uia, puxou forte, até perdi. Que puxada gostosa, gente. Olha, e não é piranha, não. Não é piranha. Tanto a xuxinha como o rabichinho tá intacto. Vamos lá de novo. Deixa descarregar todo o carretel. Descarregou? Vamos lá. Vamos trabalhar. Deixa isso ficar batendo no chão. Deixa eu vir. Deixa o peixe bater. Vamos ver se dessa vez aqui eu não perco.
Ah, esse aqui é enrosco. Ou não. É isso aí, gente. Vamos começar com a traíra aqui nesse corredor aqui onde eu perdi ontem duas. Vamos ver que jeito que vai ficar hoje. Ó, pulando ali, ó. No bico ali, ó. A água abaixou mais, hein? Olha aqui, ó. Mas abaixou bem mesmo. É. Do lado daquele estoco ali, ó. Entrou. Aí, entrou. Aí, é do jeito que eu gosto. É do jeito que o papai gosta. Passa em cima do matinho, você dá uma forçada nela. Não tem como não chamar atenção, ela vem debaixo das plantas. Ó, onde que entrou aqui, ó. Ai, caramba, tá difícil tirar aqui, ó. Aí, ó, tirei. Aqui ó, tem um ângulo mais ou menos ali, ó, no meio dos pau aqui, ó. Primeiro aqui nesse meio. Aí não bateu nada. Olha como o vento tá me levando. Deixa eu remar pra trás, espera aí. No meio desses pau aqui, ó. Olha, nada aqui também. Nada. Rapaz. Ixi, agora eu me lasquei. Não. Foi certinho, sem querer. Tá difícil. Jogar ali perto daquele pau ali, ó. Olha. Do jeito que eu gosto, não perto não. Nada. Aqui, ó. Também não. Então essa lateral, essa beirada aqui, eu vou poder explorar ela. Ó o vento me levando. Ó o vento. Ó o vento me levando. Não me leva muito pra longe, não. Aqui tem umas plantas que vai me parar, eu acho. Quem tá aqui do lado desses galhos aqui, ó. Aí, pegou. Ah, enroscou aqui. Pegou. Caraca, o tamanho dessa. Olha, que bonito. Ela veio do lado aqui, ó, pra pegar, ó. Que linda. Puta que pariu. Olha, ela engoliu aqui, ó. Ó. Não tinha nem como escapar. Olha que linda. Grandona, hein? Ela veio daqui do lado e olha que eu arremessei de lá pra cá, ela não entrou, hein? No meio desses dois aqui, ó. Tá bem, não. No meio daqueles pau lá, ó. Ai, pulou, errou. Vesga. Para
bem aqui atrás desses pau aqui, ó. E arremessar aqui na frente, ó. Não. Vou tentar no meio desses dois aqui, ó. Isso, daquele e desse aqui, ó. Mas nenhum dos dois tinha. Vamos lá na ponta lá, ó. Naquele pauzão lá, ó. Ali, ó. Opa! Também não. Vou tentar naquele biquinho onde tá aqueles dois pau ali, ó. Ali, ó. Também não. Essa área tá limpa, então, pra mim andar de caiaque. Vamos jogar ali no meio daqueles pau ali, ó. Nada. Naquele outro corredor ali, ó. Tá nesse outro aqui corredor, ó. Também não. Pera aí, deixa eu controlar aqui, ó. Vamos no depois daquele espaço ali de novo. Aqui pode indo me levando aos poucos. Aqui no meio, ó. Duas fileiras de pau. Vamos ver se vira alguma coisa. Nada. Nada. Aquele corredorzinho ali, ó. Nada. Opa. Olha lá. Olha lá. Errou, errou, errou. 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 Errou, errou. Vesga. Vesga, vesguinha. Agora foi. Agora foi. Agora foi. Não entra debaixo da planta, não. Não entra debaixo da planta, não. Aí. Olha. Pegou pelas costas. Ó. Calma aí. Eita, coisa boa. Coisa gostosa, até cheira. Eita, coisa boa. Eita, coisa boa.